Juventude terá o Rio Branco na última rodada. Bola com o capitão. Capitão do Comercial Cowboy. E o Comercial vem. Bateu direto. Bela jogada do Comercial. A pressão agora é do Comercial, né? E tanto de um lado como do outro. E lá vem, disparou. Houve o desvio. É escanteio, o Cowboy, sobe o Comercial, anima, como o zagueirão pintou o gol. É ele na esquerda. O Tchelo subiu e vem o levantamento. De número 10. E lá vem falta, cruzamento. Bela. De Comercial e Paraná. Boa tarde, Luiz César Morales. Muito boa tarde, Nelson. Boa tarde, nossos amigos. E para o Comercial, só a vitória. Tá fazendo a lição de casa. O Paraná se atira, dá espaço, dá campo para o Comercial. Ô, Divan. Dificuldade, lateral esquerdo do Felipe. Fica na dividida, melhor para o Juventude. Mate, né? Ele parece que o Leozinho, na hora do arremate, não é muito bom, né? Da finalização, né, Dinelson? Tem que caprichar. Ele é muito rápido. Com o Lucão. Se quiser, tem o Davi Lucas, preferiu no meio-campo. É isso que precisa o Juventude. Passe para o gol, Rodrigo. Ele prefere voltar com o Divan. O Divan Renan, toca bonito, Juventude. Já escapou a gol. Mas preferiu dar o passe, né? Um belo passe para o Taufa aí. Quase o Juventude faz o segundo. E o amarelo para o Denner lá. Eles estão conseguindo demonstrar um bom futebol. E o Rio Branco de novo no campo ofensivo. Mas o zagueirão artilheiro Tchelo, capitão, fez para o Comercial. E o Rio Branco não desiste. Tenta a jogada individual, mas firme. Muito firme. E ali da bobeira, a zaga do Comercial, bola limpa, vem o Paraná, um chute. Bola, e já dá esse último passo, o penúltimo passo, já sai na cara do gol. Bela jogada do Lipe, e o Leozinho tem que ter um pouquinho mais de calma. E de repente não tinha outra situação. Cabeceou, foi bem no lance, o Varley por enquanto voltando a dar a classificação fora. Rio Branco já classificado. Comercial também classificando, posição legal. Aqui em Cravinhos, por enquanto Paraná Clube, mas se o Comercial ganhar o jogo, passa o time de Ribeirão Preto. O 7, né, no caso, o Tênis saiu na cara do gol, tocou para trás, o Zé fez o gol. Aí vai o Paraná Clube, o lançamento do Paraná Clube. O lançamento contra o Juventude, ganhou por 2-1. Foi um time kamikaze, um time que fez os gols. E o Birigui tenta tomar a frente do Felipe. Melhor para o Comercial. E aí a bola vem. E o Odivan, se não tiver uma cobertura, principalmente do Renan, os homens que vêm de trás, o próprio Denner, se desgastou. Não que não aconteceu como Juventude, mas com essas três modificações, talvez aí é um... Diária, vai todo mundo pro ataque, pra cabecear, ele bate no primeiro pau, aí é complicar com... E aí o Cowboy fica irritado como o Guilherme. Nesse momento a temperatura ela aumenta mais em Comercial. FPF TV, o canal oficial do futebol paulista. Vale vaga. No pé de ferro, o melhor. Jogadores que, nitidamente, acho que talvez o grande erro é isso aí, é saída de bola. Mas são jogadores capazes de qualquer... O melhor marcador dele na história... É o Peter, que é o que jogou no Comercial, viu, Dinelson? É o outro atacante também.